Olá, turminha! Vamos conhecer o trem das letras. Nós montamos na escola o trem das vogais. Esse tem todas as letras do alfabeto. Aqui nós temos alguns amiguinhos para nos ajudar a formar palavras. Vamos lá? Essa semana estamos estudando a família do D. Vamos lá! Primeiro, vamos encontrar as vogais. A E I O U a e I, o u de com a da de com e de de com i DI. de com o do D com o do. Agora que você já sabe a família do D, vamos com a ajuda do nosso trenzinho formar algumas palavras. A primeira palavra que nós vamos formar é dente. Vamos lá. Começa com D. De, depois E. Fica D, de. depois N, o T e por último o E de novo. DEM T. Nossa próxima palavra é DEDO. Vamos voltar o nosso trenzinho lá para os nossos ajudantes. Para descobrir quais letrinhas vamos usar. Começa com D, depois também é E, D de novo. E qual é a última? Ó, oh, muito bom! D, do. Muito fácil! Agora a nossa palavrinha é dado. De novo, vamos voltar aos ajudantes para descobrir quais as letrinhas. D, A, D de novo, e por último, O, DA, DO. A gente também encontra a família do D no meio das palavras. Não é só no começo que tem a família do D. Observe essa imagem. É um bode. Bode não começa com D, começa com a letrinha B de bola. Depois, o dó, aí sim encontramos a família do D. Olha o D ali. Bó dó de, muito bom. Gostaram do trenzinho? Muito legal, né? Com ele, nós vamos conseguir escrever muitas palavras. Nós aprendemos que com D podemos escrever muitas coisas. Uma delas é o dado. Observe o que tem dentro desta caixinha. Nós temos a sílaba da e a sílaba do. Vamos contar quantas vezes abrimos a nossa boquinha para falar? Vamos lá. Da-do. Duas vezes. Então, essa palavrinha tem duas sílabas.